pouco mais perto. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Vamos nós. Marche. Um aliado foi eliminado. Yeah.
chegue um pouco mais perto. Vamos, vamos, vamos! Um aliado foi eliminado. Só pra ver a paz no seu rosto. Chegue um pouco mais perto. Falou. O inimigo foi eliminado. Agora não tem mais. Você eliminou um inimigo. O inimigo foi eliminado. Chegue um pouco mais. O inimigo foi eliminado. Vai ser divertido. Vamos, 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 vamos. Thank you.
Você eliminou um inimigo. Isso vai ser divertido. Você está aqui. Cada cairá em breve. O inimigo foi eliminado. Isso! Chegue um pouco mais Sua equipe destruiu uma torre. Marche, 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 marche. Sua equipe destruiu o motor. Sua equipe destruiu o motor. Killing spree. Enfurecido.
Isso vai ser divertido. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Vai ser divertido. Vitória!